espetáculos circenses sempre animam o público. O show será uma junção do circo e coreografias com malabaristas, mágicos e palhaços. Hoje tem Marmelada, uma viagem dançante ao Picadeiro da Alegria, será apresentado no sábado às 8h30 da noite no Teatro Dom Pedro. Os ingressos custam R$ 30 e a classificação é livre. Também no sábado, o projeto Som e Cristal traz o quarteto Feeling. O show será no Palácio de Cristal às 6 da tarde. A participação é livre. O Palácio Quitandinha vai receber a Orquestra Leviana. A plateia do teatro será transformada em uma pista de dança com capacidade para 600 pessoas. O estilo musical do grupo lembra as antigas orquestras de gafieira. O espetáculo será no sábado às 9 da noite. Os ingressos custam R$ 16,00 inteira, R$ 8,00 meia entrada e R$ 4,00 para comerciários. A classificação é 16 anos. Jazz, Lamba Dance, Street Dance, Dança do Ventre, Dança de Salão. Estes são alguns dos estilos de dança que serão apresentados no espetáculo Festa com Clock, que vai retratar os melhores estilos das décadas de 70, 80 e 90. O evento acontecerá neste domingo às 6 da tarde no Teatro Dom Pedro. A classificação é livre e os ingressos estão sendo vendidos a R$ 20,00. O artista Eugênio Fernandes Filho mostra sua coleção com mais de 20 telas, onde predomina a técnica de acrílico sobre telas. A exposição Imaginações ficará aberta para visitação até o dia 31 de outubro na Galeria Van Dyck, no Centro de Cultura Raul de Leoni. A classificação é livre e a entrada é franca.